Nesta sexta-feira, os artistas Edu Colvara e Gregory Hertel ministram oficina de letra de música na FURB. O evento, com duração de 2 horas, começa às 19h e a entrada é gratuita. Mais informações sobre as inscrições pelo WhatsApp 479-9976-1190. No sábado de manhã, a Enlouquecer realiza um pedágio beneficente em semáforos da cidade. O valor arrecadado será destinado à manutenção das ações de reabilitação psicossocial das pessoas atendidas pela entidade. Também no sábado acontece o workshop O Corpo que Fala. O evento, que será realizado no Green Place das 14h às 22h, vai promover uma análise sobre a consciência corporal. Os ingressos estão disponíveis em simpla.com.br. No domingo acontece mais uma edição da Feirinha da Curte, na Rua Curte Ehring e Floriano Peixoto. No local, a arte e cultura fazem uma junção perfeita com o empreendedorismo. A Feira da Curte inicia às 9h da manhã e segue até às 16h.